E motoristas da região da Grande Florianópolis encontraram a gasolina mais cara nos postos de combustíveis. Paulo Miller está de volta para contar o que, que justifica esse aumento, Paulo. Marta, antes de falar do que, o que justifica, né? Na segunda-feira o pessoal estava encontrando gasolina aqui na Grande Florianópolis. Quem é, né? Quem está acompanhando a gente aqui da Grande Florianópolis sabe, quem abastece o carro, já que é caro abastecer, estava encontrando a gasolina aí até por R$ 5,77 o litro da gasolina. Isso na segunda-feira. E daí do dia para a noite, ou seja, de segunda-feira para terça-feira, saltou para R$ 6,39. E isso praticamente em todos os postos de gasolina aqui em Florianópolis, principalmente, né? Tanto na ilha quanto no continente. Então, praticamente está o mesmo preço em todos os postos de combustíveis. E isso surpreendeu os motoristas porque não havia qualquer anúncio, tanto por parte da Petrobras quanto por parte do governo federal, de aumento no valor do litro da gasolina. E aí nós vamos procurar o Sindópolis. O Sindópolis, que é o sindicato dos postos de combustíveis aqui da Grande Florianópolis. Olha só o que, que eles falaram, gente. Eles falaram que os postos aumentaram por conta o valor do combustível para aumentar, sabe o quê? O lucro dos postos de combustíveis, a rentabilidade. Isso foi o que confirmou o Sindópolis, tá, gente? O sindicato disse que eles tinham aí uma margem de 10% bruto, que dava um lucro muito baixo para os postos de gasolina, abaixo do que eles esperavam. E aí os postos decidiram aumentar essa taxa do lucro bruto de 17% até 18%, entre 17% e 18%. Então saltou lá dos 10% para 17% e 18%, e aí veio essa bomba nas bombas de gasolina, com o valor da gasolina aqui em Florianópolis passando de 50 centavos o aumento. Isso chamou bastante a atenção dos consumidores e quem está abastecendo o carro desde ontem aqui em Florianópolis, tanto que o PROCON já resolveu agir também. O PROCON disse que está fazendo uma pesquisa de preços. O PROCON já costuma fazer essa pesquisa de preços aqui nos postos de combustíveis, né? Então, eles estão percorrendo todos os 87 postos de combustíveis para fazer esse levantamento na quinta-feira. Esse levantamento deve ser divulgado. E aí, com base no que o PROCON encontrar, o órgão vai definir o que, que vai fazer, se houve ou não um aumento abusivo por parte dos postos de combustíveis aqui em Florianópolis. A gente lembra também que no domingo o governo federal anunciou um aumento num dos tributos federais aí do óleo diesel, que foi o PIS e COFINS, que teve aí um aumento, né? Passou a ser de 13 centavos, na verdade, por litro do combustível. Isso vai vigorar até o final do ano. Mas esse aumento do PIS e COFINS só valeu para o óleo diesel. Então, também não teve aumento de imposto para a gasolina. Então, realmente se confirma o que o próprio sindicato Sindópolis falou ontem, né? Que realmente foi por conta do aumento do lucro que os postos resolveram aumentar a taxa de lucro bruto desses postos, que, de acordo com eles, estava baixa demais, não tinha uma rentabilidade adequada. Fato é que quem está abastecendo aqui em Florianópolis está tendo que gastar mais, está tendo que colocar mais a mão no bolso, porque gasolina aí beirando. Agora a gente passou por um posto aqui na Beira-Mar que estava R$ 6,29, mas em geral, assim, o que a gente percorreu ontem aqui a cidade, a média ali foi de R$ 6,39. Então, basicamente, não tem muita concorrência ali, todo mundo igualou os preços ali, o que o PROCON, inclusive, vai verificar se não há até um cartel de preços aqui na cidade por conta dessa equiparidade de preço, ou seja, preços quase iguais em todos os postos de combustíveis aqui da cidade. Tá caro e a gente agora só espera, né, a consequência disso, porque quando aumenta combustível a gente sabe que é toda uma outra cadeia produtiva também acaba aumentando. O negócio é pesquisar ou andar de bicicleta, Marta e Lucas.